Olá, boa noite! Começamos agora mais uma edição do nosso Conexão UFOB. E hoje, dia 25 de março, o tema dessa conversa que a gente vai ter aqui nas redes sociais da universidade. Estamos ao vivo no YouTube, no Facebook e no Instagram, @UFOBOficial. O tema é muito importante para os estudantes da nossa universidade, que vamos falar hoje aqui sobre os editais da assistência estudantil. E quem está comigo para esse bate-papo aqui, essa turma animada aqui da Pró-Reitoria de Ações Afirmativas e Assuntos Estudantis, para não errar o nome, PROAI, está aqui comigo o professor Antônio Oliveira, para não errar também o nome dele, né? Antônio Souza, né? Acertei, né? Então, que é o vice-reitor e pró-reitor da PROAI, eu vou abreviar aqui. Naícia Quirone, e tem Naícia Quirone Figueroa, de São Bernardo. Tem cá, tem. O maior nome daqui da UFOB, que é diretora de Ações Afirmativas, e Genivaldo, torcedor do Flamengo, e também aí coordenador, né? Acertei, né? Sou do Flamengo, né? Então, coordenador também aqui da PROAI, para a gente falar sobre esse assunto tão importante. E que tem muita gente com dúvidas. Estamos com dois editais abertos aí de assistência estudantil. Um edital de concessão de novos auxílios e renovação de auxílios. E o outro edital de subsídio ao restaurante universitário. Vou dar aqui as boas-vindas, professor Antônio. Boa noite. Conte aí para a gente um pouco como é que está hoje a assistência estudantil na UFOB. Boa noite, Danilo. Boa noite, Naícia, nossa diretora. Boa noite, Anivaldo. Também boa noite a todas as pessoas que nos acompanham, que vêm nos acompanhar. Então, como você já mencionou, Danilo, nós temos hoje o anúncio aqui, né, de dois editais que já estão acontecendo. E também eu vou trazer alguns dados da assistência estudantil, né? Esses dados que eu vou trazer são dos editais que já foram executados em outros anos e que já temos as pessoas sendo assistidas financeiramente ou sendo subsidiadas. Por exemplo, no edital que nós lançamos em 2023, para o subsídio à alimentação do restaurante universitário, nós temos hoje, atualmente, em torno de 130 pessoas recebendo esse subsídio à alimentação, sejam pessoas da graduação ou da pós-graduação. Também nós temos o auxílio, nós chamamos auxílio regular, que é o PNAES. Esse nós temos em dois editais, um é o 03 de 2023, onde nós temos 240 pessoas, e o 04 de 2022, que é, inclusive, as pessoas vão passar por renovação agora, são 595 pessoas, totalizando 836 pessoas nesses dois editais que estão recebendo no momento. Nós também temos um edital que ele atende às necessidades emergenciais, que chama auxílio emergencial. Nesse edital nós temos hoje 22 pessoas recebendo, que são aquelas pessoas que chegam, estão numa situação de vulnerabilidade socioeconômica. Não tem como esperar, né? O edital regular. Né? Exato, não tem como esperar o irregular, daí nós fazemos esse edital em 30 dias, e a pessoa recebe em 30 dias com resultado final já para assistência estudantil. Então, hoje, basicamente, cerca de 900 estudantes, né, recebendo algum tipo de auxílio para permanecer na nossa universidade, né? Que é um número significativo, mas né, qual o percentual de estudantes que nós temos que recebem auxílio hoje? Então, hoje, o nosso percentual é em torno de 33%. Tá? As pessoas recebem algum tipo de auxílio financeiro dentro da universidade. E aí, gente, falando em auxílio, né, vamos agora já entrar no tema dessa live, que são os editais da assistência estudantil, começando pelo de concessão de novos auxílios e renovação dos que já tem. A gente vai fazer aqui, trocar algumas ideias, dar algumas informações, e daqui a pouquinho a gente vai receber as perguntas, as dúvidas que vocês têm aí no chat, né? Pode mandar pelo Instagram, @UFOBOficial, lá como um direct, uma mensagem na live. Também você pode mandar pelo YouTube, né, no chat lá do YouTube, e também no Facebook, que deve ser por uma mensagem, né, porque Facebook, como é uma coisa mais antiga, eu sou uma pessoa mais jovem, só faltou o TikTok, né, mas Orkut, depoimentos, essas coisas que a gente já passou aqui mais novos. Começar por você, então, Genivaldo, para falar um pouco sobre
o edital de concessão e de renovação de auxílios. As inscrições estão abertas. Como é que eu faço para saber se posso participar, em qual categoria e também assim, o prazo, né? Até a data limite para a pessoa enviar a documentação. Boa noite, Danilo. Boa noite, professor Antônio, Naícia, nossa equipe maravilhosa que está aqui no backstage e a todos que estão aí atrás dessas câmeras assistindo pela live esse momento importante para a gente falar um pouco sobre esses auxílios. É só complementando um pouco da fala do professor Antônio, hoje a gente tem aí cerca de um terço dos estudantes estudantes da UFOB recebendo algum tipo de auxílio, e esse número ele diminuiu um pouco considerando os estudantes que foram concluindo seu curso. Então, em 2023, a gente teve mais de 150 estudantes auxiliados com que concluíram o seu curso. Um dado sobre a formação de novo, a conclusão dos estudantes aqui. Ano passado foi o ano com o maior número de estudantes que concluíram o seu ensino de graduação e pós-graduação na UFOB. Juntando os dois, são quase 500 estudantes que deixaram a universidade. Então, assim, nos 10 anos da UFOB, 2023 teve essa característica, foi o ano com o maior número de estudantes diplomados na graduação, que foram 400 e mais 64, 65, se não estiver enganado, na pós-graduação, né? Os programas de mestrado e também o de doutorado, que a gente tem aqui. Até ano passado eram 8, agora são mais 2, então a gente está igual às Asas que tem em massa 10 programas de pós-graduação. Então, esse é um dado importante, que mostra que estão ingressando e conseguindo ser diplomados na universidade, né? Isso. A gente tem essa margem de um terço dos estudantes da UFOB recebem auxílio penais e um terço dos estudantes que concluíram o seu curso ano passado eram de estudantes auxiliados. Então, o trabalho tem trazido resultado, né? O resultado tem ficado claro para os estudantes que recebem auxílio. Agora, a gente está entrando em março, iniciou as inscrições, né? No dia 11 de março, a gente iniciou as inscrições do edital de concessão de auxílio, vai até o mês que vem, dia 18 de abril. Ainda tem aí um tempinho para você se inscrever. E aí, assim, antes de começar tudo, vamos para um ponto importante. Estudante, preencha o cadastro único, mas o cadastro único não é a única etapa da solicitação do auxílio concessão. Além do preenchimento do cadastro único, você precisa solicitar a bolsa auxílio concessão no CIGA também. Não esqueça desse detalhe. Em 2022, 2023, a gente teve problema de estudantes que somente preencheram o cadastro único e esqueceram de solicitar a bolsa, que é a segunda etapa, e aí, por conta disso, ficaram de fora do processo. Se não solicitar a bolsa, na homologação da inscrição, você vai ficar fora. Então, Danilo, devolvo para você. Vamos seguindo. E além do edital de... Estou com minha água aqui porque está quente, né? Tomar um golinho aqui. Além do edital de concessão e renovação de auxílios, nós também estamos com outro específico para o restaurante universitário da UFOB, para os estudantes do campus setor Edgar Santos, né? Esse edital é o edital de subsídio à alimentação no restaurante universitário, que ele dá 70% de subsídio, né, para estudantes que preenchem os requisitos necessários para poder ter pelo menos uma refeição por dia no RU subsidiada, né? Então, como é que o estudante faz para participar e quais são os critérios que são obedecidos para enquadrá-lo nesse edital de subsídio? Boa noite, pessoal. Boa noite a todos que estão em casa, nossa equipe do backstage, professor Antônio, Genivaldo, Danilo. Bem, o edital de subsídio à alimentação no restaurante universitário, ele tem 500 vagas. É aberto para os estudantes, tanto da graduação quanto da pós-graduação. Os estudantes eles devem preencher o cadastro único e solicitar a bolsa pelo CIGAA. Lembrando que o processo de inscrição do subsídio ele é mais simplificado. Os estudantes devem anexar alguns documentos que estão no edital, então vocês vão dar uma olhadinha no edital. Tem alguns documentos que eles vão tratar sobre a veracidade das informações, se você é pai ou mãe solteiro. E essa documentação, esses anexos,
devem ser cadastrados ao solicitar a bolsa no sistema de gestão acadêmica da universidade. Lembrando que todos os estudantes podem participar, seja independente da renda. Passa a palavra, Daniel. Nós estamos aqui com algumas perguntas no Instagram, né? Vou entrar aqui logo, depois a gente vai intercalando perguntas daqui e do Instagram. Ó, a Glécia Almeida está aqui perguntando, cadê o Cade Único e depois solicitar bolsa para renovar o auxílio dos veteranos? Acho que essa é para você, Janine. Certo. Glécia, né? É Glécia Almeida. Boa noite, Glécia. Isso. Tem um detalhe importante. O edital 04-2022, ele está passando por esse processo de renovação, porém, é uma nova concessão do auxílio. Então, você estudante do 04-2022, que não passar por esse edital, não se inscrever até o dia 18 de abril, o seu auxílio ele vai ser cortado. Você não vai conseguir, após a publicação do resultado final, seguir recebendo auxílio. Então, assim, a gente fala, né, o processo de renovação do edital 04-2022, mas é uma nova concessão. Então, os estudantes do 04-2022 e aqueles que ingressaram ano passado, esse ano, que ainda não recebem auxílio, ou que ingressou anteriormente e também não recebe auxílio, vão poder participar do edital, preencher o cadastro único. Depois do preenchimento do cadastro único, primeiro o preenchimento do cadastro único, porque ele habilita a solicitação de qualquer bolsa no CIGAA. O segundo momento é a solicitação da bolsa auxílio concessão, onde você vai inserir toda a documentação exigida no edital, tanto sua quanto dos membros do seu núcleo familiar. Então, é cadastro único, solicitação da bolsa auxílio concessão. Vamos lá, agora começou, não para, né, as perguntas aqui que elas começam. Ó, Costa do Paraíso, que é o nome que está, deve ser um paraíso mesmo. Por que os alunos que ingressam por vagas residuais não podem solicitar o auxílio, visto que temos uma graduação concluída, mas quando cursamos integralmente não podemos trabalhar? E aí? O nome do Costa do Costa, Paraíso. Né? Oi, Costa, tudo jóia? Então, a nossa limitação para pagar para quem já tem uma graduação é o próprio decreto do PNAES, que ele menciona que o auxílio ele tem que ser uma pessoa na primeira graduação. Então, não é nem... A política de assistência estudantil da UFOB, ela apenas acompanhou a política nacional. Ou seja, é uma determinação que vem direto do Ministério da Educação. Então, não tem como... burlar, já que é requisito para se solicitar o assistente. Pode falar, fica à vontade, está aberto o microfone. Pronto, Daniel, eu vou complementar aqui para o Costa. No caso, Costa, se você é um egresso de um dos BIs da UFOB, você tem direito a continuar. Então, se você é do egresso do BI de Humanidades ou de CIT, daí você poderia continuar recebendo. Ó, a Kelly, vou descer aqui mais um pouco, só para... Aquela ela fez uma pergunta nessa mesma linha, falando qual é a lógica de passar na universidade por cota de baixa renda e não poder concorrer ao auxílio financeiro. Realmente é um pleito válido. Agora, é uma questão que está no próprio decreto. E aí depende de uma mobilização para poder alterar. Não é uma questão particular da UFOB. Não é a UFOB que está negando. Na verdade, todas as universidades que tomam como base o decreto. Então, essa é uma questão que precisa ser revista mesmo, e aí tem que ver de que forma isso pode ser feito para que você e outros estudantes que estejam nessa mesma situação possam, né, permanecer na universidade, mesmo na segunda graduação, recebendo algum tipo de auxílio. Vocês querem falar que tem mais perguntas aqui, agora não para. Né? Só complementando, porque o Costa colocou um detalhe sobre, ele falou que os estudantes que ingressaram por vagas residuais, não. A opção, né, de ingresso de diplomado, por já ter um diploma e não ser um BI da UFOB, é que tem essa limitação. Mas a gente tem estudantes que entraram por vagas residuais e que recebem auxílio, inclusive. A proveitora está bem ali escondida, se eu não estiver enganado, são seis tipos de... são seis categorias de vagas residuais, né, se eu não estiver enganado, porque às vezes pode estar atualizado. E é só um, né, que é o portador de diploma. As outras... as pessoas podem concorrer ao auxílio? No caso, assim, são as duas modalidades que
procurando na política é o egresso do BI, da UFOB, ou a reopção. Então, o estudante começou a fazer um curso na UFOB e ele decide migrar para outro curso, ele continua recebendo auxílio financeiro também. Ó, temos aqui a Bruna, 3Z, Z ao cubo. É, os extratos bancários podem ser emitidos no banco digital ou, obrigatoriamente, os extratos bancários devem ser tirados presencialmente no banco? Quanto tempo tem que eu não faço um extrato no banco? É porque tudo digital hoje, né? É assim, você salva em PDF, né, e manda. Agora impresso mesmo. Eu nem sei nem como é que imprime mais em extratos do banco. Sim, os extratos eles podem ser tanto físicos, né, tirado no caixa eletrônico, quanto o digital. O digital tem um detalhe. É, observe-se na hora de tirar o extrato no aplicativo, no caso, baixar o PDF, se tem as informações da conta e agência. Por exemplo, o aplicativo da Caixa não aparece agência, conta e nem nome da pessoa. Então é um problema, porque quando a pessoa que for analisar a documentação, olhar para aquele PDF, vai estar um extrato com as movimentações e não vai ter informação pessoal nenhuma. Então a gente não sabe de quem é aquele extrato. Então, caso o extrato que você tirar em PDF estiver nessa situação, identifique ele. Coloque ali o número da agência, conta e o nome da pessoa, se é seu ou de alguém do núcleo familiar. Então pode ser o digital quanto o físico digitalizado. Temos mais perguntas aqui. Esse já é de um nome parecido com o seu, Genival, só que é Gervásio. Gervásio, ele pergunta aqui, ó. Há alguma etapa de solicitação que é possível fazer a acusação de alteração de renda? Exemplo, meu contrato de estágio acaba em março. Conta para o cálculo da renda, mas não representa a renda futura. Esse é o detalhe importante. Para que ninguém seja beneficiado ou prejudicado, o que acontece? O edital ele considera 3 meses, janeiro, fevereiro e março. O que acontece fora desse período não é mensurado pelo edital. Então, pensando numa situação como essa futura, a partir de março o estudante não recebe mais o estágio. Ok, mas e se em abril acontece algo extraordinário e ele assina a carteira, passa no concurso, começa a ganhar por mês aí um salário de 10, 15 mil reais, 5 mil reais, seja lá qual for o valor, mas que te tire de dentro do recorte do edital, que é um salário mínimo e meio de renda per capita. Seria justo a gente chegar nesse primeiro mês e refazer a sua análise? Nem justo e nem possível, porque durante o mês de abril e maio a gente vai estar fazendo análise de todos os documentos. Então, assim, o edital observa o que acontece em janeiro, fevereiro e março. Fora disso, é um segundo momento. Após a finalização do edital, a partir de agosto, o estudante que for deferido, ele pode solicitar uma atualização socioeconômica, que aí você pode procurar o site ou as assistentes sociais nos campi, no seu campus, para pegar maiores informações sobre isso. Lembrando que cada campus tem o seu e-mail lá da equipe da assistência estudantil, você tem a pró-reitoria, né, que gere as ações de maneira aqui para a universidade inteira, as políticas, você tem as equipes que participam dessa construção e também executam em cada centro, né, nos campi aqui, Barreiras, Bom Jesus da Lapa, Barra, Luiz Eduardo Magalhães, Santa Maria da Vitória, que são as 5 cidades em que a UFOB atua e tem campus hoje. Ó, tem uma pergunta ainda para encerrar aquela parte lá de extratos, né, da Bruna, que ela volta aqui perguntando o seguinte, possuo conta no Nubank, no Nubank, né, e no Banco do Brasil, devo enviar extrato apenas para uma conta, certo? Ou dos dois? Como é que ela faz isso? Porque tem gente que tem 1.001 contas bancárias, né? Quanto mais contas, mais problemas para você gerenciar na sua vida. Boa pergunta. Todas as contas bancárias, conta corrente que você tiver, você precisa enviar. A gente não está fazendo... A pessoa que for fazer análise documental não está querendo conhecer a sua vida nos mínimos detalhes. Mas observa a seguinte situação. Você manda só de uma conta.
E na análise, a pessoa percebe que existe movimentação para uma outra conta de mesma titularidade. A pergunta que vai vir na cabeça dessa pessoa que está analisando é: por que a segunda conta não foi enviada? Existe uma renda formal ou informal que está chegando nessa segunda conta e por isso não foi enviado os extratos? Então, para que não haja esse pensamento na cabeça de quem está analisando, você envia as duas, três ou quatro contas e a análise vai ser feita. Ninguém está querendo saber os mínimos detalhes da sua vida. A gente só quer fazer uma análise segura, correta, para que depois Tatiane da auditoria interna não venha atrás da gente. É, até porque, assim, por lei você não pode colocar informação falsa, né? Ou ocultar, porque se você não coloca ali, vai ser feita uma pesquisa, é feita uma investigação nesse processo de análise de renda, e se for descoberto, você vai ter seu pedido de auxílio indeferido por questões de ocultar documentos. Então, é melhor sempre trabalhar com a verdade, viu, gente? Tem uma outra pergunta aqui, da Luna Tic. Eu vou fazer essa pergunta, depois eu vou entrar aqui naquela nossa lista de perguntas aqui para explicar ao pessoal. A Luna Tic, tá aqui, Luna Tic Chique, ou Luna Tic Chique. Minha renda per capita é meio salário mínimo. Tenho direito a concorrer aos auxílios? Ótima pergunta. Qual é a renda mensurada hoje no edital de auxílio regular? Até um salário mínimo e meio de renda per capita. Então, hoje, esse valor corresponde a R$ 2.118. Esse valor é renda per capita, ou seja, por cada membro do núcleo familiar. Se tem quatro pessoas, então, até R$ 2.118 por cada pessoa. Com meio salário mínimo de renda per capita, você consegue participar tranquilamente. Voltei. Naícia trouxe um detalhe importante aqui. Lá no edital, no site, a gente tem publicado nos tutoriais como fazer o cálculo de renda per capita. É um cálculo muito simples. Você vai pegar toda a renda bruta do núcleo familiar. Lá no site, no edital, você vai perceber que alguns valores são deduzidos. Então, por exemplo, pensando num contra-cheque, né, um salário família, auxílio transporte, auxílio alimentação, esses valores são deduzidos, mas você vai pegar a renda bruta, deduzir esses valores, vai chegar num valor, esse valor em cada um dos meses, você vai tirar a média, então somos 3 meses, faz a média, divide por 3, né, para fazer a média, e esse valor da média você divide pelo número de membros no seu núcleo familiar. Se a renda mensal é R$ 6.000, 6 mil em cada um dos 3 meses, então vai dar uma renda de 6 mil média, são 3 pessoas no núcleo familiar, 6 dividido por 3, 2 mil per capita, dentro do recorte de um salário mínimo e meio. Então, depois dessa aula de matemática, depois... Eu sou de humanas, números não é comigo. Mas a gente consegue aqui, né? O único que é da área de exatas aqui, essa pessoa, Antônio, é da área de física, né? Então eu até bati a cara. Fiquei tão emocionado, porque são, se não me engano, até quando eu fiz uma matéria falando sobre o curso de física, até 2019, tinha coisa de 10 mil físicos no Brasil. Isso não aumentou um pouquinho mais, professor Antônio? Agora tem o quê? 12? Ah, tem bem mais. Não, porque não, era uma questão, né, que a formação de profissionais na área de física. Acho que até 2018, 2019, tinham 10 mil físicos no Brasil. A gente fica feliz porque a UFOB, esse semestre passado, aí formou 2 ou 3 estudantes de física. Assim, né? Então, a gente está no caminho certo aqui. Vamos para mais tirar dúvidas aqui? Tem esses dois editais, né? O de subsídio e o de renovação e de novos auxílios. A pessoa pode participar dos dois? Pode e deve. Os estudantes, eles podem participar tanto do subsídio quanto da concessão. Existe uma pergunta, alguns estudantes estavam com dúvida, o que acontece se eu for contemplado nos dois? O edital do subsídio, ele tem um resultado agora em abril, então o estudante, ele vai participar do edital do subsídio enquanto ele estiver vigorando. Quando sai o resultado do auxílio, de concessão de auxílios, ele passa, ele migra para o edital de concessão, então ele não vai ser prejudicado e ele pode participar dos dois editais. Agora temos perguntas do YouTube. Vamos lá, tem aqui no YouTube a Thalita de Souza Santos. Já deve estar na tela aí, né, Pepe? Na tela aí da live, a pergunta da Thalita, que é a seguinte. Boa noite. Quantas vezes os editais de auxílio estudantil abrem por ano?
tenho essa dúvida, uma vez que estudantes que iniciaram no segundo semestre ainda não têm acesso ao CIGAA. Obrigado. Thalita, boa noite. Obrigado pela participação. Então, nós regularizamos com a aprovação de nossa política de assistência estudantil em 2022, nós conseguimos dividir os editais em anos pares e ímpares, né? Por exemplo, esse edital de 2024, ele é um edital maior. Esse edital está com 650 vagas, mais 200 vagas de cadastro de reserva. Quando foi em 2025, nós abriremos um edital com um número de vaga menor. Porque assim você possibilita que todos os anos você tem um edital aberto, seja para renovação, seja para... A renovação, como o Genivaldo explicou, não é uma renovação, é uma concessão que a pessoa concorre novamente, mesmo a pessoa que já está recebendo. Mas possibilita a pessoa participar desse processo para tentar uma renovação e também permite que a pessoa que esteja ingressando, ela tenha a possibilidade. Então, nós abrimos uma única vez esse edital regular uma única vez todos os anos, até porque o processo é demorado, nós abrimos... O edital foi publicado no dia 1º de março, as inscrições começaram dia 11, irão até o dia 18 de abril, nós teremos até o mês de julho para finalizar as análises, porque vão chegar, imagina, 1.300 processos, tem uma equipe que vai analisar esses processos, ponto a ponto dos documentos enviados por vocês, então é um processo que ele demora muito tempo, né? Muito tempo que eu digo, é um processo de entre inscrições e resultado final de 3 a 4 meses para você finalizar, então não tem como você abrir mais do que um edital no ano, porque nós precisamos fazer essa divulgação e a implementação de outros editais. Por exemplo, ano passado nós publicamos, só a PROAE publicou 9 editais no ano passado. Nós já estamos no 4º edital esse ano, né? Então, e pretendemos publicar mais. Então, tem outros tipos de auxílios, como auxílio de apoio pedagógico, nós fizemos ano passado, compra de equipamentos, seja tecnologia assistiva. O ano passado nós conseguimos fazer também uma participação em eventos, então, para essa modalidade nós só conseguimos fazer uma, e considerando que já foi aprimorado muito, né, Genivaldo, esse processo de análise, porque o próprio cadastro único já foi um avanço muito grande, ou seja, o sistema, o CIGAA, já faz boa parte do trabalho que a equipe fazia antigamente, se o Genivaldo quiser complementar. Isso, e só um detalhe, a parte final da pergunta dela, o estudante que está com status cadastrado, que é aquele que vai entrar no semestre ponto 2, né, 24.2, ele pode participar desse edital. Ele vai utilizar uma outra ferramenta, que são os formulários do Google Forms, tem todo um formulário próprio para isso, preparado para esse estudante. Nesse formulário, ele vai responder as mesmas perguntas do cadastro único, com a mesma pontuação que tem no cadastro único no CIGAA, e aí a recepção dos mesmos documentos exigidos no edital. Então, todo o processo é feito igual no CIGAA, só que através do formulário. A partir do momento que você ativa a sua matrícula, né, se matricula em componentes e começa a cursar, aí o que é que vai acontecer? Caso você seja deferida, você passa a receber o auxílio no mês subsequente à ativação do status de matrícula e toda aquela documentação e respostas que você deu no formulário vão para o CIGAA, vão para o cadastro único, vai ser salvo toda essa documentação no cadastro único e a gente vai fazer o processo de acompanhamento pelo CIGAA. Então, os estudantes na situação, que estão com matrícula cadastrada, também podem participar. É bom só reforçar que o ingresso no segundo semestre na UFOB são só para 2 cursos, né, que estão sediados em Barreiras, que são 40 vagas para o curso de Direito e 40 vagas para o curso de Medicina. Então, a maior parte, cerca de 90% do ingresso na UFOB acontece no primeiro semestre. Então, esses estudantes, como o Genivaldo bem falou, podem lá acessar os formulários, preencher e solicitar. Vamos lá. A gente tem mais aqui alguns questionamentos para fazer sobre que é uma questão que sempre gera muita dúvida, os documentos, né? Você vai lá preencher o cadastro único no CIGAA. Quando você faz esse preenchimento, Genivaldo, é necessário anexar documentos? Como é que é esse processo? Danilo, você não sabe o quão importante é essa pergunta e quão a gente está tendo algumas dificuldades
por conta desse detalhe. Existe um tutorial publicado no site da UFOB, orientando os estudantes que, na segunda página do Cadastro Único, onde pede para você colocar o seu CPF e o CPF de cada membro do seu núcleo familiar, na segunda parte dessa segunda página do cadastro, tem uma parte para inserir documentos. Nessa parte você não vai fazer nada, você não vai inserir descrição de documento, você não vai escolher documento e nem vai tentar clicar lá no tipo de documento, você vai deixar tudo em branco e vai clicar em confirmar a inscrição lá no final da segunda parte. Então aí nesse momento deixe tudo em branco, CPF aqui no primeiro momento da segunda página, o seu CPF principalmente, e lá na segunda deixa tudo em branco, clique em confirmar a inscrição. Outra dúvida. A gente sabe que neste momento tem vários editais aí, ou em fase de final ou em andamento, né, de concessão de uma série de bolsas. Tem o edital de monitoria, que já deve estar sendo implementado. Tem agora o estudante protagonista, que é o da Pró-Reitoria de Extensão e Cultura. O de monitoria é da Pró-Reitoria de Graduação. E aí, daqui a pouco tem os de pesquisa, né? Tem o PBX também, que é um projeto de iniciação científica para a extensão, né? Acho que é iniciação à extensão, né? Porque científica é o PBIC. É muito P na minha cabeça, é P, a língua do P, PBIC, PBIT, PA, PBX, né? Também tem o PET, né? Então, assim, a dúvida que muitas pessoas têm é o seguinte: as bolsas provenientes desses projetos, né? Também tem o residência pedagógica, o PIBID, né? Não sei de ninguém. São consideradas no cálculo dessa renda per capita aí dos estudantes que estão solicitando auxílio nesses no edital de concessão e renovação de auxílio e também no de refeição subsidiada no RU? Pronto. Essas bolsas, elas são deduzidas na hora do cálculo de renda. Não entram no cálculo de renda, porém, precisam ser declaradas. Se você recebe alguma dessas bolsas, você precisa declarar que a recebe, comprovar que a recebe, porque se tiver um valor todo mês lá no seu extrato bancário e não tiver identificação, qual é a mensagem que vai vir na cabeça de quem está analisando? O que é essa renda? É uma renda formal? É uma renda informal? Porque ele não é um caixa 2, como está dizendo aqui o nosso backstage. Para que não surja essa dúvida na cabeça de quem está analisando, você vai lá comprovar, tem um vínculo com o PIBID, por exemplo, esse valor não vai entrar no seu cálculo de renda. Então, sua renda é um salário mínimo, 1.412, mais o PIBIC, qual é o valor do PIBIC hoje? R$ 700. Então, no cálculo de renda, você vai deduzir esse valor do PIBIC, os R$ 700. Só vai entrar os R$ 1.412. O mesmo para o subsídio de alimentação. Você vai também preencher o cadastro único, lá você apenas vai declarar a sua renda familiar e também vai deduzir o valor dessas bolsas. Vou mandar um alô aqui para a Letícia Moreira, que está lá em Salvador nos assistindo, nossa ex-colega aqui da comunicação. Acho que foi até ela que... Ou ela é a primeira que fez essa marca de conexão UFOB. A Caeca, esse é Caelane, né, Carvalho, que é lá de Bandos da Lapa, não, é a cantora. Ela tá aqui, ó. Boa noite. É Caelane mesmo. No meu caso, moro sozinha. Então, meu ciclo familiar sou apenas eu, mas no edital fala sobre informar o atestado de óbito de pais falecidos. Meu pai é falecido. Preciso enviar Genivaldo. Vamos lá. O que é que configura esse núcleo familiar que você vai declarar para solicitar a bolsa auxílio-concessão? São todas as pessoas convivendo ou não na mesma casa e que dependem da mesma renda. Então, a gente tem muitos estudantes que moram na cidade do campus e que a família ficou lá na cidade de origem. Não é por estar morando sozinho que deixa de fazer parte do núcleo familiar, né? Então, todos os membros que dependam da mesma renda fazem parte desse núcleo. Agora, se o estudante ele mora sozinho, não tem vínculo ou não depende financeiramente do seu núcleo familiar, dos seus familiares, no caso, ele precisa cumprir o item 20.3 do edital. Ele precisa apresentar e comprovar uma renda que comporte todos os seus gastos e estilo de vida. Não adianta você me dizer que recebe R$ 300
e só o seu aluguel é 600. Como é que faz a matemática? Eu sou de humanas, mas quem estiver analisando for um técnico de contabilidade, entendeu? Ele vai estar com a calculadora na mão, científica ou não, mas... Isso aí é para Gêmeos, é indireta? Um abraço para o nosso amigo e membro da ProAI, James. É... 600 de aluguel, 300 de renda do estudante não vai bater, né? Então, é, a pessoa que estiver analisando vai chocar essas informações. É, os seus gastos com água, luz, telefone, internet, aluguel, tem que ser suprido pela renda que você diz receber. Então, item 20.3, ter mais de 18 anos ou ser emancipado e ter renda que comporte esses gastos. O estudante não pode declarar como única renda o auxílio. Porque o auxílio, inclusive, na homologação da inscrição pode cair no mês subsequente. E aí, qual vai ser a sua renda de suporte, entendeu? Outro detalhe que tem lá no item 20.3, o estudante que recebe uma ajuda familiar dos pais, meu pai e minha mãe mandam 100, 200, 300 reais todo mês. Faz parte. Eles fazem parte do seu núcleo familiar. Então, cuidado com esse detalhe. Do atestado de óbito. Numa situação em que o núcleo familiar era estudante e o pai faleceu, você pode comprovar que o núcleo agora é só você, utilizando o documento da certidão de óbito, né? E também, às vezes, tem um caso de pensão, né? Que o pai ou a mãe e a pessoa fica lá na condição de pensionista, também vai entrar essa pensão nessa base de cálculo aí de renda. Tem uma outra situação que a gente recebe muitas mensagens no nosso Instagram, @fabiooficial, que é sobre a situação de quem mora na zona rural, né? Tem algumas situações que, por exemplo, moro na zona rural, como é que eu vou comprovar a renda da minha família na zona rural? Tem gente que também tem problema de comprovar a residência, porque não tem IPTU, né? Na zona rural não tem IPTU, acho que é o ITR, né? Acabei de responder qual documento eu vou enviar o ITR. Próxima pergunta. Das minhas muitas propriedades jurídicas, não tem nenhuma. Não entendemos, aprendendo. Bom, também tem aqui, essa é bem importante, né? Com relação aos estudantes... que foram contemplados de uso de barreiras, né, no edital 2 de 2024, de concessão de auxílios. Esses estudantes que foram contemplados neste edital, eles já estão inclusos aí nos benefícios desse edital, o auxílio gratuito ao RU? Ótima pergunta. E até complementando uma resposta que Nay trouxe mais cedo, o estudante vai concorrer aos dois editais, né? Ao ser deferido no regular, ele para de receber a refeição, ou melhor, o subsídio de 70% no edital de subsídio e passa a receber a refeição 100% subsidiada no edital de auxílio regular. Então, o estudante 04-2022 vai concorrer ao regular e vai receber por lá o acesso a uma refeição do RU diariamente. E aí o próximo passo vai ser junto à equipe do NAN, você determinar qual vai ser essa refeição, se é almoço ou jantar, cadastrar sua biometria e acessar a refeição da RU. Só para explicar de maneira geral, para quem está acompanhando e estuda em Barreiras, ou vai estudar em Barreiras, a questão do acesso à RU. São três formas de acesso à RU hoje. Você tem um acesso que é totalmente gratuito para os estudantes que são beneficiários desse auxílio, né? Nesse edital, são contemplados. Você tem o outro auxílio que dá esse subsídio de 70% e tem outra situação que é o preço integral do RU. Né? Hoje são essas três modalidades que dão acesso ao RU. Ou integral, ou 70%, né? Vou recapitular para não ter. Ou você recebe a gratuidade, não vai pagar nada, 100%, ou vai receber o subsídio de 70%, ou vai arcar com o valor integral. Que qual é o valor hoje? R$14,29. É bom que a gente também frise que quando o estudante é subsidiado, ele paga R$4,29, a UFOB vai lá e paga R$10 para a refeição dele. Né? Não é porque a empresa vende mais barato para o estudante. Uhum. É porque no contrato que a UFOB celebrou com a empresa, a gente tem a obrigação de pagar por refeição direcionada a estudante R$14,29. Então, se o estudante paga só R$4,29,
a UFOBA lá e paga R$10 por ele. Hoje são quase 1.000 estudantes, né, beneficiários. Porque vai ter você recebe ou é gratuidade ou o subsídio. Então é um número considerável. É um pouquinho mais de 1.000, considerando as 500 refeições do subsídio, que o Genivaldo até pode atualizar para a gente. Viu, Genivaldo, as inscrições no subsídio até o momento, nós temos 500 vagas. É até uma defesa, né? Foi um edital muito conversado com as representações estudantis de Barreiras. Então, nós tínhamos no ano passado 250 vagas para esse edital e esse ano foi dobrado para 500 vagas. Só que até o momento nós temos quantas inscrições, Genivaldo? Sendo que as inscrições vão até o dia 27 só. Quarta-feira, depois de amanhã, né? Atualizando aqui agora, em tempo real, no SIGA, temos 164 inscritos de graduação e 6 estudantes de pós-graduação. Então, ainda tem aí mais da metade das vagas para ser preenchida. Então, pessoal, é bom correr, porque o brasileiro tem a mania de deixar tudo para a última hora e acaba, né, perdendo o benefício. Você vê, foi uma reivindicação que aumentasse, né? E a gente está com esse número aí baixo há 2 dias de encerrar as inscrições. Então, você que é estudante de Barreiras, corre aí para apresentar a documentação e concorrer ao subsídio aí de 70% no RU. Tem uma pergunta aqui no YouTube da Camila. Ela é sobre renda, né? A renda, né? Ela está aqui, ó. Boa noite. Uma pessoa que tenha duas fontes de renda, qual é considerada para o cálculo do IVS? Ou as duas são? Camila Silva. Boa noite, Camila. As duas rendas são consideradas. Vai depender da origem de renda, né? Se for uma CLT, carteira assinada, e uma bolsa PIBIC, por exemplo, vai ser calculado o CLT. Agora, se é uma renda formal e uma renda informal, as duas entram no cálculo. Uma carteira assinada e um contrato de 20 horas, enfim, de alguma outra coisa, as duas serão consideradas. E lá, no preenchimento do cadastro único, você vai colocar, após fazer o cálculo, né, o valor, a sua faixa de renda per capita, e na próxima pergunta você vai colocar todas as origens de renda. Então, CLT, servidor público federal, municipal, estadual, o microempresário, participante em cotas de empresa, beneficiários de auxílios do governo, né, Bolsa Família, BPC, Seguro Defesa, Seguro Safra. Lá tem todas as origens de renda possíveis, né? Você vai marcar todas, não precisa marcar só uma. A Thalita já desce aqui, né? Aquele primeiro esclarecimento, e já emenda um segundo, que tem a ver com o primeiro, que é sobre onde será disponibilizado o formulário que os ingressantes em 2024.2 terão de preencher. Pronto. Você vai entrar em contato com a CEPAI através do e-mail cepae.proai@ufob.edu.br. E lá a gente vai disponibilizar todas as informações para tirar todas as dúvidas que você tiver. Além disso, vai ser publicado no site da UFOB o formulário, o link do formulário. E ao abrir o formulário, você vai perceber que é exatamente... Aliás, se você nunca teve acesso ao Cadastro Único, está num curso novo ou está em um novo curso na UFOB, né? Cancelou o primeiro e mudou via SISU, por exemplo. Você vai perceber que são as mesmas perguntas que tem no Cadastro Único do SIGA. E essas informações, como eu falei, vão para lá depois. Bom, a gente já está com quase 45 minutos de live, já caminhando para a reta final. Eu vou pedir... acho que é importante reforçar, né? Dizer quais são as etapas que o estudante precisa, né, seguir para solicitar o edital de auxílio ou renovação, ou concessão de novo auxílio ou renovação. E primeiro para Genivaldo, mas eu vou inverter, vai começar com você, que vai falar sobre o subsídio. Quais são as etapas que ele precisa percorrer, né, para poder solicitar esse edital de subsídio, já que tem aí quase 300 vagas ainda disponíveis, né? E depois o Genivaldo vai falar um pouquinho sobre o outro edital de auxílio e de renovação de auxílio. Bom, pessoal, primeiramente vocês vão preencher o cadastro único no SIGA-A.
Após o preenchimento do cadastro único, vocês vão solicitar o auxílio subsídio alimentação, que já é outra etapa. Quando você solicita, também no SIGA-AA, vocês vão anexar os documentos que estão no anexo do edital. O edital ele se encontra no site da UFOB, na aba Editais, Assistência Estudantil. E aí vocês vão pegar os documentos que estão no anexo e inserir e solicitar a bolsa. E também o acompanhamento dessa bolsa vocês podem fazer também pelo SIGA-AA. O resultado está para sair dia 12 de abril e as inscrições encerram agora, dia 27 de março. Também conhecido como quarta-feira. Quarta-feira agora, quarta-feira, gente. Lembrando que os estudantes que se inscreveram no edital de subsídio de alimentação 2023 devem se inscrever novamente para continuar recebendo o benefício. A Bruna pergunta se a live ficará salva. Vai sim, vai ficar salva lá no... Aqui no YouTube, onde nós estamos, né, nesse momento, também no Instagram, a gente vai deixar tudo disponível para você tirar alguma dúvida mais adiante. Temos a Ludmila Leite aqui perguntando também no nosso YouTube. Eu vou botar aqui, parecendo o tio do Zap, né? É, ó, boa noite a todos. Tenho mais de uma digital, deve ser a conta, né? Que uma digital só pode ter uma, né? Com a digital, devo colocar o status das duas. Preciso colocar uma declaração informando sobre a movimentação delas. Exemplo, uma era usada para receber salário, a outra, não sei o que. Pode ser? Agora sim, é você, Gimbo. Você precisa apresentar os extratos das duas contas. Sobre a movimentação que tem lá. Assim, uma situação que aconteceu, e até uma dúvida de duas estudantes semana passada. Uma delas teve uma movimentação em um dos meses, recebeu um valor que não era para ela, né? Mas acho que um membro da família não tinha conta, recebeu esse valor na conta e a estudante só fez o saque e passou para essa pessoa. Nessa situação aí, você pode fazer uma declaração, próprio punho assinar, dizendo qual foi a situação. Nessa outra situação em que a pessoa tem duas contas, nenhuma recebe o salário, e na outra, por exemplo, paga o cartão de crédito. A comprovação dessa movimentação de salário será através dos contra-cheques dos meses de janeiro, fevereiro e março. Aí qualquer outra movimentação que não seja o salário, se for uma renda informal, por exemplo, ou uma segunda renda formal, você precisa apresentar os documentos que o edital exige para comprovar isso. Fale das etapas, que eu tenho outra pergunta aqui, senão a gente pula ela. Certo. Ela falou das etapas de subsídio do RU, agora fale sobre as etapas do edital de novos auxílios e renovação de auxílios. Maravilha. Vamos lá, desde 2020, aí um dos avanços que a PROAI trouxe para os auxílios estudantis. Desde 2020, a gente faz os nossos processos de edital de auxílio regular no SIGA-AA. E de lá para cá a gente foi aprimorando o processo e também a Protic trazendo atualizações para o processo. Agradecer aí toda a Protic, Jonas, Rangel, Ian, sempre me dão um suporte muito grande. E aí o que acontece? Dentro do SIGA-AA, a primeira etapa é o preenchimento do cadastro único, como Naícia trouxe. Sem o preenchimento do cadastro único, você não fica habilitado a solicitar as bolsas. Depois do preenchimento, aí sim, você vai para a etapa de solicitar o auxílio que você quer. O auxílio subsídio à alimentação, o auxílio de concessão, ou participar de outros processos que também a gente já faz lá, né? O Promissais, a Bolsa PAIPG da pós-graduação, tudo já acontece dentro do SIGA-AA. Então, cadastro único, solicitação da bolsa. Somente na solicitação da bolsa, do auxílio concessão, é que você vai ter a oportunidade de inserir documentos. Não haverá nenhum documento sendo inserido no cadastro único. Pronto, ó, já são mais de 50 minutos de live. Vou para a última pergunta. E aí, qualquer outra dúvida que você tenha, a gente vai passar, antes de acabar a live aqui, o e-mail, cada um vai fazer sua consideração final. Né, e dar tchau para a gente poder comer, jantar, que já são quase 8 horas, já são 8 horas da noite, exatamente neste momento. Ó, a Camila Silva, ela está aqui com a seguinte pergunta. Vou suspender aqui para não ficar assim, né? A pessoa a qual sou dependente está afastada do trabalho por motivos de saúde. Está vinculada ao trabalho, mas não está recebendo e está tentando o INSS. O que fazer?
Desde 2014 a gente faz edital e em todo ano tem acontece novidades, uma situação. E a gente vai todo ano atualizando, inclusive, o próprio edital para que consiga alcançar situações não alcançadas no ano anterior. Numa situação dessa, se ele continua vinculado, carteira assinada e não recebeu nada nos últimos 3 meses, janeiro, fevereiro e março, ele precisa comprovar essa situação em que ele está. Por exemplo, a solicitação junto ao INSS, todo o processo que foi aberto para o recebimento do auxílio saúde, né? Então, além da carteira de trabalho ou os documentos pessoais, essa documentação da abertura do processo do auxílio saúde. E aí, apresentar todos os extratos bancários que a pessoa tem e comprovar justamente isso, que ela ainda não recebeu em momento algum dos 3 meses do edital o benefício do auxílio saúde ou não voltou a receber o salário devido. Então, como diz uma letra de uma famosa música da Axé Music, foi bom, valeu, adeus. Quero agradecer a toda a equipe da ProAi pelo tempo, né, disponibilidade para conversar conosco, tirar essas dúvidas. E vou deixar o espaço para cada um fazer sua consideração final, se despedir e deixar os e-mails de contato, que esses e-mails devem estar bombando de dúvidas, como a gente, parte das que a gente viu aqui, né? Porque são situações muito peculiares, aí tem que ter uma avaliação caso a caso. Sim. Mas a equipe está sempre disponível aí para poder atendê-los. Vamos, então, fazer as considerações finais. Eu vou começar por você que está aqui na minha frente, Naícia, Quirone, Figueroa, São Bernardo, Tencate. Bom, pessoal, boa noite. Queria lembrá-los que amanhã estaremos em Barra, eu e o Genivaldo, para tirar dúvida dos estudantes. Então, quem ainda tem alguma dúvida, por favor, compareçam. Nós estamos disponíveis também para acesso via por e-mail ou nosso grupo no WhatsApp. A ProAi tem um grupo que tem cerca de 700 estudantes hoje, a gente tira algumas dúvidas lá. Os estudantes também que já participaram de editais anteriores ajudam muito. Muito obrigada a todos os estudantes. Então podem tirar suas dúvidas, sendo as dúvidas por meio de lá também. E estão sempre disponíveis. Sábado e domingo é folga, né, gente? Obrigada. Genivaldo. Obrigado, Danilo, por esse momento, professor Antônio, Naícia, toda a equipe que trabalhou e está até aqui agora para que tudo isso aqui acontecesse. Pessoal, um detalhe desse edital subsídio alimentação. Eram 250 bolsas, foi ampliado para 500. Esses 500 acessos ao RU subsidiado vai trazer um investimento da UFOB na ordem de R$ 100 a R$ 110 mil por mês. Então, serão investidos em vocês mais de R$ 1 milhão, considerando essas 500 vagas. Não existe, e aí uma frase muito conhecida, não existe almoço grátis. Subsídio de 70% vai trazer para você o benefício de pagar apenas R$ 4,29 para acessar o RU, acessar a refeição no RU. Então, não perca essa oportunidade. Não é fácil abrir um edital, é muito mais difícil ainda dobrar as vagas para esse momento, 500 vagas. Agradecer aí ao nosso reitor Jacques, que conseguiu essa movimentação. Então, se inscreva no edital Subsídio de Alimentação. Você que não recebe auxílio regular e está dentro do recorte de um salário mínimo e meio per capita, participe do edital que está aberto para concessão de auxílio, e você que é do 04-2022, não deixe de participar. Não perca a inscrição, não perca o seu auxílio. Professor? Você que abriu, termina. Pronto, vamos lá. Então, só reforçar mesmo, né, que se atentem aos prazos, não deixem para se inscrever nos últimos dias, porque o sistema vai sobrecarregar, você não vai conseguir anexar seus documentos e depois vai ficar muito ruim, porque nós deixamos, por exemplo, o edital de auxílio regular, ele foi lançado no dia 1º de março, e vai ficar até 18 de abril, são basicamente 48 dias de edital divulgado, que as pessoas já poderiam estar juntando os documentos, tá? Então, não deixe para a última hora, se inscrevam, se tiverem dúvidas, podem encaminhar direto para o e-mail da ProAi, que é proai@ufob.edu.br. E desejo, né, que todos tenham muito sucesso e agradecer aqui o momento, aproveitar o momento para agradecer ao Danilo, toda a equipe aqui da DICOM,
não só a DIRCOM, mas também as pessoas que emprestaram os equipamentos para a gente, de graduação. Professora Adma Lacerda, Kátia Lacerda. Esteve aqui com a gente. Então, só deixar mesmo o registro de agradecimento a todas as pessoas que contribuíram e agradecer a participação das pessoas estudantes que estão aqui para interagir com a gente, tirarem suas dúvidas. Muito obrigado. Antes de encerrar, vou fazer nominalmente os agradecimentos. Agradecer ao nosso querido Emerson, que deu suporte aqui com essa parte de TI, também de equipamentos. Pedro Rutilho Carvalho, esse homem bonito, que está ali operando aí, fazendo a edição, mandando aqui, mexendo com 1.001 equipamentos. Nosso querido Diego Gil, o recém-chegado aí, equipe da comunicação. Também nossa querida, sempre sorridente, simpática, maravilhosa, Ana Maria Mapelli, que também foi a NEC que foi fagocitada aí para comunicação, uma linguagem, né, biológica. Estamos todos aqui muito felizes e dizer que o espaço está aberto. Se tiver dúvida, como sempre, pode acionar a gente no Instagram, no Facebook, no YouTube, que a gente sempre que recebe as demandas, dá os encaminhamentos e tenta enviar as respostas no tempo mais rápido possível. Muito obrigado! Faltou alguém? Faltou agradecer alguém? Não, né? Todo mundo foi devidamente agradecido. Então, até a próxima com mais uma edição do Conexão UFOB. Beijos, abraços e até a próxima! Tchau, tchau! É do ex-mago agora. Tá, tudo certo.